fazer o que que era? Com essa? Que é red chip? Ah, não, só que a tua essa é red beat. A tua é toda verde, né? Aquela lá. Ah, sim. Olha. Tá. Vendo? Valeu. Ninguém levou! Fazia isso, cara! E é bom acertar uma dessa! Fazia isso, ah, parceiro! Tá, valeu! Não perdoa, não perdoa! Ah, foi boa! A primeira acho que tu comprou ali.